Macarrão cremoso na panela de pressão. Receita rápida e fácil. Segue o vídeo. Vamos começar adicionando 500 gramas de macarrão. O único macarrão que não funciona, gente, é o espaguete. Todos os outros funcionam, tá bom? Uma caixinha de 200 ml de molho de tomate. Vamos colocar 2 caldos Knorr de frango e 2 colheres de manteiga. Agora é só preencher com água até cobrir o macarrão. Dá uma mexidinha. Essa receita é muito boa, fica muito gostosa e é muito fácil de fazer. Muito rápida. Agora é só a gente tampar nossa panela e deixar em fogo alto até pegar pressão. Depois que pegar pressão, vamos esperar 4 minutos e já vai estar pronto, hein, gente? Agora vamos adicionar o presunto. Você pode adicionar a quantidade que você quiser. E uma caixinha de 200 ml de creme de leite e mussarela. Não precisa voltar ao fogo, tá, gente? A mussarela ela vai derreter com a própria temperatura da panela. Agora é só você misturar o seu macarrão que vai estar pronto. E nossa, essa receita fica muito cremosa, fica deliciosa, muito boa mesmo. Faça que você vai amar. Fica, assim, sensacional. Ninguém fala que você gastou só 10 minutos para poder fazer. É uma receita muito boa para quando você tiver que fazer uma comida rápido, não quiser sujar muita louça. Muito boa mesmo. E olha só como é que fica. Agora é só você colocar um queijinho por cima e voa lá! Se você quiser, uma dica é adicionar um pouquinho de calabresa por cima. Fica uma delícia. E aí, gostaram da receita? Se gostou, dá o seu like, compartilha com as amigas. Em breve terá mais receitinha básica, caseira, deliciosa. E não se esqueça de se inscrever aqui no canal, hein? Tchau, até o próximo vídeo.